Tem muitas piadas hoje, por exemplo, as pessoas fazem piada com os animais. Eu sou contra. Você imagina só, eu lembro que eu escutava uma piada hoje. Eu não tenho coragem de repetir. E se eu fosse você, eu compartilhava esse vídeo só para as pessoas saberem as piadas que elas não podem contar. Diz que antigamente assim, quando a gente, antes de fazer sexo com os seres humanos, a gente fazia com os animais, né? Aí às vezes assim, comia uma galinha e começava a comer uma pomba, que é mais apertadinha. Eu até aconselho... Eu não! Os outros que contam essas piadas, que eu não gosto, aconselho até você comer mais pomba do que você comer galinha, porque as galinhas não têm reação nenhuma. Galinha é brasileira. Diz que você tá comendo galinha, fala... As pombas não, as pombas gêmeas. É mais gostoso. Mas eu lembro que eu tinha uma especial que eu gostava mais, que era a Dorinha. Dorinha era a galinha que, nossa... Só que a Dorinha começou a me entregar. Ela começou a me entregar, porque eu ia pro quintal, ela não podia me ver, que ela começava a jogar charme. No Dia dos Namorados, ela fez uma homenagem pra mim. Pegou um sabugo de milho e fingiu que era microfone. Eu tenho coca pra te cocô. Mas cocô, cocô, eu sei. Cocô, como é cocô? O meu cocô, por cocô. E eu fingi que não tava vendo, não podia, senão todo mundo ia desconfiar que eu tinha caso com a Dorinha. Dorinha ficou puta, falou, ó, tomar no cor. E eu lembro que eu tava assistindo aquele filme A Lagoa Azul. Rapaz, olha, esse filme A Lagoa Azul foi um dos filmes responsável pelos meus maiores momentos de punheta na minha vida. Você pode até falar assim, ah, Gustavo, que você conta piada mal. Ah, Gustavo, que você é ator mal. Ah, Gustavo, que você é tudo. Você pode falar qualquer coisa de mim. Agora, tem uma coisa que eu sou bom. Na punheta, ninguém me barra. Eu sou bom. Eu batia pra mim, pros meus primos, eu batia pra todo mundo. Eu era bom pra caralho. Eu tava assistindo aquele filme Lagoa Azul, aquele filme dava um tesão do cacete. Eu falei assim, eu vou lá no quintal. Quer dizer, eu não. Eu tô dizendo que é eu pra dar o exemplo de como você não deve contar essas piadas que são proibidas, que estão acabando com a dignidade dos seres humanos. Nunca conte essa piada. Eu tô contando pra dar exemplo pra você não contar. Aí, menino. Eu saí pro quintal e falei assim, vai que tem alguém aqui pra eu namorar. Cadê Dorinha? Meu pai tinha vendido os bichos tudo. Não tinha sobrado mais nenhum, quer dizer, tinha sobrado só um. Osório. O bode. Osório estava pastando ao longe. Eu olhei pro c*** do Osório. O c*** do Osório olhou pra mim e fez... Falei, isso é um sinal. Porque nenhum c*** pisca pra outro à toa. Nenhum c*** pisca impune. Todo c*** pisca por um motivo. E eu disse, se isso não é amor, o que mais pode ser? É um sinal. Só que o c*** a gente tem que ser muito delicado, porque o c*** é a parte mais tecnológica que Deus criou. Você pode ver. Se tiver alguém atrás de você para te assaltar, ele te dá uma facada, leva sua bolsa, leva o que você tem e você não sabe nem quem foi. Agora, se tiver alguém atrás de você querendo comer o seu c***, você sabe na hora. O c*** avisa. Mulher, então, tem um sensor no c***. Nossa senhora! Você tá abraçando ela, você não tirou a camisa, você nem deu um beijo nela, ela já para e fala assim, aqui, no c*** não, hein? Ela já adivinhou. Quanto mais o c*** do bode, que é um c*** muito mais evoluído que pra cagar aquelas bolinhas perfeitas, é um c*** que está há anos-luz na nossa frente. Então eu pensei, não posso me aproximar muito dele. Sorte minha que eu sempre fui campeão de cuspe à distância na escola. Eu dei uma cusparada que fez uma parábola perfeita, caiu exatamente no c*** do Osório, que nesse instante levantou as duas orelhas e deve ter pensado assim, uai, tá chovendo só no meu c***. Aí disparou a piscar. E é nessa hora, eu não estou aqui dando dicas, eu estou dizendo, não repita isso para ninguém, porque isso é um absurdo. Mas fique atento quando você cuspir no c***,
porque ele diz parar, piscar, porque você não pode ir direto. Porque se você botar direto e for na hora que fechou o brioco, você pode até quebrar a sua roupa. Então eu calculei o movimento de abertura com o movimento de fechadura, arriei as minhas calças, contei até três, foi é um, é dois, é três e pau! O Osório não conseguiu berrar. Em vez de fazer mé, ele fez mãe. Uma lágrima escorrendo o olho dele. Eu com as calças riadas, segurando no chifre dele para não desequilibrar. O desgraçado disparou a correr para a rua fora. E ela, aquela estrada de terra, foi subindo aquele poeirão. E o Osório correndo e eu preso pelo c*** dele, segurando o chifre dele. Aí as velhas fofoqueiras de Guarani na janela falando assim, olha lá o Gustavo, ó, 9 anos de idade andando de moto sozinho.